Jesus, toda feia, cagada. Tô falando baixinho porque é o aniversário do Mozi hoje. E tô fazendo surpresa pra ele. Ele tá tomando banho, escutando a musiquinha dele preferidinha e tal. E eu tô aqui, ó, toda cagada, feia. Nunca parecia que isso, eu acho tão, tão cagada, né? Mas pronto. E eu tô fazendo uma surpresa pra ele hoje, mas os nossos amigos. E nós vamos curtir o nosso dia. E ele tá achando que fica por aí. Mas vocês são minhas cúmplices e vem com a gente, tá? Então hoje é dia do aniversário do Mozi. Uhul! Tá animadinho, gente? Olá, florzinhas! Tudo bem? Ei, gente! Uhul! Estamos começando mais um vlog. E hoje o vlog é pra falar que é aniversário do Mozi. Uhul! Olá! Bom dia! Bom dia, boa tarde, boa noite! Então, gente, hoje é aniversário do Mozi, 17 de abril. E eu estou gravando esse vlog pra vocês verem um pouquinho do nosso dia aqui comemorando o aniversário dele. E nós vamos conhecer hoje uma praia diferente, um lugar diferente, né, amor? Nós vamos para Sintra, que é um bairro, uma zona perto daqui, e nós vamos conhecer e vamos levar vocês para conhecer com a gente. Então, bora lá, continue assistindo esse vlog. Gente, o Mo não sabe para onde ele tá indo agora, né, Mozi? Não sei. Eu que tô conduzindo. Eu não tô conduzindo de conduzir, mas eu tô falando mais ou menos aí. Ele chegar, ele, na verdade, ele conhece o lugar, mas não tão bem assim, e vamos começar nosso dia lá, tomar um cafezinho. Já chegamos! Já chegamos! Ah. Nós estamos na casa da guia, né, amor? E eu, aquele dia, no último vlog que tem aqui no canal, que eu vim com a minha amiga, eu não mostrei muito pra vocês como que é aqui. E hoje eu vim com o Mozi pra gente tomar um pequeno almoço aqui, né, no ar livre, na esplanadinha. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho mais. Gostando do começo do seu aniversário? Adorando. É? Com uma vista dessa, né? Impagável. Uma vista dessa impagável. Gente, agora nós vamos comer. Comer não, vou tomar só alguma coisa e olha a vista disso. Isso dá pra vocês verem. Linda, né, a vista? Então, gente, já tomamos um pequeno almoço e super indicamos esse lugar. Tô de barriguinha cheia. Sempre super indicamos esse lugar. Tomei cafezinho, comi pastel de nata. Por que indicamos esse lugar? E tomei também um. Já acabou, Jéssica? Porque aqui é lindo, chique, só vê gente bonita e é super barato. Só vê gente linda, ó. Esta. Eita, e é nossa. Super barato, gente. Super baratinho. Tipo assim, né? Super barato, de graça não. Mas é o preço como se eu tivesse tomado café em um lugar. Barato, gente. Num lugar simples, né, amor? Barato. Então, compensa. Vou dar um exemplo. O meu café, mas o café da amor deu 4 euros. Sim, tomamos um pequeno almoço assim, simples, de boa. Então, tipo, 4 euros. Compensa muito quem tá turistando por aqui, pro Portugal, vir aqui na casa da guia. Super indicamos, né, moço? Vem dar um rolê. Vocês vão gostar. Vamos lá, continuando o vlog. O que nós vamos comer caminho da praia? Pizza! Pizza! Vamos comer pizza, gente! Porque nós somos obrigados! Gente, já tô aí sem batom, né? Toda bacalhada já. Nós já estamos no caminho, né, amor? Verdade. Da praia do Magoito. Praia do Magoito em Sintra. Meu grito no ouvido.
e nós já estamos a caminho, vamos ver qual que é. Pelo que eu vi, gente, a praia é maravilhosa. Vamos ver se é isso mesmo. Don't gotta say it, I know you ain't staying over. And I won't even mention the fact that you're never sober. I never know it's I gonna... Gente, a tal da praia que nós fomos procurar, nós não achamos. Vamos na outra praia aqui, Praia das Maçãs. E vou mostrar pra vocês aqui. É lindo, eu tô chocada. É na mesma região da outra praia. Get tonight. And the closer we get, the less I think I know you. But you're just my type. The kind that only calls me late at night. You can't decide if you'll be yours or mine. I hate to say it. Gente, nós já estamos aqui tomando solzinho, descansando, né, amor? É, o Leandro tá destruído ali. E aqui essa praia venta muito, gente. Tá um ventinho, não tá igual a outra, mas tá um ventinho assim. Mas não dá pra entrar no mar, não. É muito gelado, muito vento. Porque ainda não é verão. Diz o Leandro que vai entrar. Eu vou entrar no mar. Daqui a pouco eu tô indo ali. Vou entrar ali, vai ficar tudo ali, pecado, a alma, vai ficar tudo ali, ó. Nossa, Deus, tão gelado que a água é. Tão gelada que a água é. Conchinhas. Conchinhas. Ui! Você tá indo pra onde? Você tá indo pra lá dizendo dele que vai nadar. E não tá gostoso pra nadar, não, viu? Dizendo dele que ia nadar. Tô gelado demais. Nossa. Sério? Aqui é uma praia que tem muita areia, sabe? Bolsa de areia. Mas olha essa água, gente. Também é clarinha. Gente, se o som desse aqui estiver muito captando muito vento, porque nós mudamos aqui a câmera. E agora nós saímos da praia e vamos comer alguma coisa, né, amor? Vamos. Porque só aquela pizza não encheu a gente, não. Já são 4 da tarde. Acho que nós vamos almoçar. Vamos lá. Obrigada, muito obrigado. Gente, o que é, gente? Obrigado mesmo. Obrigado. Leandro, vim aqui para comer o seu bolo. Eu vim vazar. Eu vim vazado, né? Ele tá atrasado demais esse negócio também. Oh, meu Deus do céu. Então, Dila, ia falar alguma coisa? Não. Mas ela falou que você é meio assim. Olha lá, o carinho tá passando. Eu não consegui descarregar.
Parabéns. Eu tô emocionado. Eu tô muito emocionado. Obrigado, amém. Mas muito obrigado a todos. Vocês são demais. Vou apresentar o povo no vlog, tá? Essa aqui é a tia T, tá? A famosa da cozinheira, faz a famosa feijão, cozinheira, mãe. Faz o feijão daquele naipe. É, meus filhos. Faz o feijão do Brasil, né? Feijão do Brasil é com ela mesmo. Isso aqui é o coroa, ai que esse coroa. Esse aqui é o coroa, é o carinho. Carinho. O tão famoso carinho, é. Que o Leandro fala. Veinho, veinho, essa veinha. A canelinha, filma a canelinha, bebê, claro, canelinha. Aqui é a Carla. Carla, dá oi, filha. Ô, dá um oi aqui, menino. Gente, ei, isso, tá vai doido. Aparecer assim no vlog. Tá doido, tá essa doido. Essa é a Bela, essa é a Camila. Aqui, meu bem, aqui, meu bem. Aqui, meu bem. Essa é a Fácil, Patrícia. Quando eu não gramou. Essa aqui é a coelhinha da Ionitanes. Essa é a Duda. Esse é o Mano, é o Tinho. Alô. Esse é o Silvio. Aquele lá é o Dan, é pro. Não, é pro. Tami, a gravidinha. A Tereza. Essa é a Ju. Essa é a Sayonara, que já apareceu já. Essa é quem? Quem que é essa princesa? A mais fofa. A Carolina. Essa é a Re...